Olá, meus queridos. Mais uma vez nós estamos aqui para refletirmos. E a nossa reflexão de hoje é sobre a paciência. Então, a cura da alma se resume na paciência. Ser paciente não é sorrir para toda a maldade humana, nem ser convincentes para com todos os atos indignos. Se concordarmos com todos os males da vida, a pretexto de revelarmos essa virtude, seria um contrassenso absurdo. Ter paciência é resistirmos aos impulsos inferiores que nos cercam, conduzindo-nos todo bem para que seja possível aos seres e coisas que se acham diante de nós. Jesus foi o modelo da paciência suprema e resistiu à nossa inferioridade amando-nos. Jesus não se nivelou com as nossas fraquezas, mas se valeu de todas as ocasiões para nos melhorar e conduzir-nos ao bem. Sua misericórdia tomou nossos erros e transformou cada um em profunda lição para a reforma de nós mesmos. Não aplaudiu as nossas misérias, nem sorriu para os nossos erros, mas compreendeu as nossas deficiências e amparou-nos. A paciência é um livro aberto para todos os corações inclinados ao bem e à verdade. Ela desarticula os mecanismos da maldade. A paciência é a virtude que mantém o controle emocional e o equilibrado sem perdermos a calma ao longo do tempo. Ela consiste, basicamente, de tolerância ao erro ou fatos indesejados. A paciência é a capacidade de suportar incômodos e dificuldades de todas as horas, de qualquer hora e em qualquer lugar. Chico Xavier nos dizia: não há problema que não possa ser solucionado pela paciência. Então, que nós possamos refletir sobre isso e trabalhar essa virtude em nós, porque nós sabemos que quando nós conquistarmos realmente essa virtude, que é da paciência, nós teremos muito mais saúde, tanto física como emocional e espiritual, porque iremos conseguir nos manter serenos e equilibrados diante daquilo que nos desagrada. Então, devemos estar sempre vigilantes nesse sentido, para entendermos que cada um está no seu estágio evolutivo e que nós temos que ser tolerante e paciente para convivermos melhor com todos aqueles que nos cercam. E assim nós encerramos a nossa reflexão de hoje. Um beijinho no coração de cada um. Quero dizer também que amo vocês. Fiquem com Deus. Até a próxima, se Deus assim nos permitir.